Bem-vindo a mais um podcast do Sr. Tanquinho. Eu sou o Guilherme. E eu sou o Rony. E aqui a nossa missão é deixar você no controle do seu corpo. Olá, Tanquinho. Olá, Tanquinha. Seja bem-vindo a mais um episódio do nosso podcast. E hoje a gente vai falar com o Danilo Balu. Danilo, que é educador físico e nutricionista, hoje vai ser o nosso convidado e pode começar se apresentando, Danilo. Oi, gente. Tudo bem? Meu nome é Danilo Balu, como já disseram, na verdade eu sou bacharel em esporte, eu não sou nutricionista, apesar de ter feito a faculdade de nutrição. E venho trabalhando com nutrição aí já faz um tempo, e esporte, obviamente, nessa mesma pegada de vocês. Legal, Danilo. Então a gente pode começar perguntando o que, que quer dizer que você fez a faculdade de nutrição, mas não é nutricionista? Que acho que muita gente deve ter tido essa dúvida, assim que você falou. Pois é, eu... Engraçado, porque eu fiz a faculdade de nutrição... logo na sequência da faculdade de esporte, e eu gostava e gosto muito de nutrição, então fui todo o curso, e eu já tinha uma vida como bacharel em esporte, vida profissional como bacharel em esporte, então quando eu acabei a graduação, para você finalizar, tem todo o estágio obrigatório, como eu já trabalhava, não poderia largar meu trabalho para fazer o estágio obrigatório, então eu acabei as disciplinas e aí tranquei a faculdade, me desliguei da faculdade. Entendi, legal. E como que você começou a se interessar por essa questão de nutrição e esporte? Como que você optou pela faculdade? É, a faculdade de esporte porque sempre foi uma... algo que eu sempre gostei, o esporte. Na verdade, eu comecei a fazer engenharia civil. Faculdade de engenharia civil, quando... E já gostava de esporte, obviamente. Foi ali que eu decidi que eu queria trabalhar com esporte, não em uma obra, construindo prédio. É aí que eu migrei de faculdade. E durante a faculdade de esporte, né, na verdade antes da faculdade, todo mundo sabe, acho que é a importância da nutrição dentro do esporte. Então, como eu sempre tive uma pegada assim, de estudar o esporte numa linha mais de desempenho, melhora de desempenho, eu sempre estudei bastante por conta própria, sempre, durante toda a faculdade. E aí, quando eu acabei, me formei, o profissional de esporte ele acaba tendo uma, assim, um dia a dia um pouquinho mais dinâmico, né? A gente trabalha durante o lazer do nosso cliente, então eu tinha ali alguns horários livres, como eu sempre gostei muito de nutrição, falei, vamos fazer uma segunda faculdade, eu consegui fazer a segunda faculdade enquanto já desempenhava minha profissão de bacharel em esporte. Oh, legal, Balu. Só fazendo um pedido de desculpa ao pessoal que está ouvindo, está meio barulhento aqui o ambiente, mas acho que vai dar para ouvir bem. Se não der, vai ter a transcrição do post aqui embaixo para quem quiser ler e entender alguma passagem. Beleza. E a gente queria saber que você, de onde veio o seu nome clandestino, tanto como nutricionista ou como treinador? O clandestino, as pessoas sempre se perguntam se estou fugindo de alguém, alguma coisa assim. Não é isso. Eu sou fã de um... Eu li um livro que chama O Economista Clandestino, do Tim Harford, que é um consultor do Financial Times. E o livro dele fala, ele tem uma linha assim mais de falar de mitos ou da irracionalidade na economia. E o meu livro sobre nutrição, ele tem um pouco essa pegada de falar sobre mitos ou paradigmas da nutrição. Então, na verdade, eu gostei do nome, né, aplicado no Nutricionista Clandestino, é quase uma espécie de homenagem ao Tim Harford, de novo, é um cara que eu gosto bastante. E aí foi uma ideia que eu julguei boa. E aí quando eu lancei o segundo livro, que é O Treinador Clandestino, que também tem essa pegada de falar da corrida de aspectos mais de mitos, eu acho que caía bem, meio que como uma série, eu continuava a homenagem, eu decidi por isso. Entendi. Aliás, você falou do seu livro, a gente leu o livro, a gente gostou bastante. E eu li o seu livro ano passado, mas o que ele me lembrou bastante é porque eu imagino, na verdade, que um leigo, lendo o seu livro, teria talvez algumas das surpresas que eu tive quando eu li o Good Calories, Bad Calories do Taubes, isso em 2013. Até por você delinear um pouco da história, de como que esses mitos vieram a se formar. Pra quem não tá muito familiarizado, como que foi assim, um dos momentos-chave onde a gente começou a ter medo da gordura, como que a gente vive nessa paranoia hoje em dia, como que surgiu? Essa paranoia ela é muito bem recontada pelo Gary Taubes no Good Calories, Bad Calories.
que não tem em português, e o livro dele em português, que já foi traduzido em português, porque quem engordamos, ele infelizmente não trata disso, mas é uma história fantástica, né? Mas o livro da Nina Teixeira, em português... Sem Medo da Gordura. Isso, acho que é Sem Medo da Gordura, ou... Big Fat Surprise, Big Fat Surprise em inglês, ele reconta isso. Então, quem não lê, não consegue ler em inglês, Good Calories, Bad Calories, não dá, mas o Sem Medo da Gordura, ele reconta bem essa história, que é no final dos anos 50, né, começo dos anos 60, os Estados Unidos... Eles tiveram, se não me engano, 8 senadores americanos tendo episódios cardíacos, né, de acidentes cardiovasculares em pleno mandato, vamos dizer assim. E aí isso acabou gerando um pânico. Um pânico, vamos dizer assim, um medo das pessoas, uma preocupação maior com pessoas tendo maior risco cardíaco, né? Tanta gente poderosa sofrendo esse problema, então... gerou toda uma atenção maior à saúde do coração. E aí o Henschel Kies, um cientista brilhante, que é muito articulado, acabou plantando a tese dele de que a gordura saturada e o colesterol causariam problemas, acidentes cardiovasculares. Ele plantou essa ideia e foi atrás de evidências que corroborassem a tese dele. Para isso ele abriu mão de ciência bem feita e conseguiu convencer políticos de que realmente a gordura saturada é que mata as pessoas do coração. E aí, uma vez que você convenceu os cientistas e convenceu os políticos, só bastava mudar a lei ou as diretrizes governamentais. E assim foi, nos anos 60, começo de 70. E uma vez que os Estados Unidos decidiram assim, o resto do mundo ocidental achou que era uma boa ideia, e aí criou-se a paranoia nos anos 70, que dura até hoje. É engraçado como isso ficou arraigado na comunidade mesmo de alguns profissionais, né, de que a gordura é esse terrível vilão, e até hoje, com muitas evidências em contrário, essa historinha, esse conto, baseado em alguns países, que excluiu outros, e... permanece no imaginário coletivo. Não é nem gordura, né? Gordura saturada. Gordura saturada. É medo, o problema é a gordura animal ou mesmo o colesterol. Você tem medo do ovo por causa do colesterol. É. Então foi realmente foi um problema que dura por décadas, com consequências que a gente não consegue, são incalculáveis. E, bom, esse foi um resumo da ópera do seu livro Nutricionista Clandestino. E o outro livro, O Treinador Clandestino, tem assim, quais seriam... Na parte de nutrição, ele fala muito sobre a segurança do jejum, que é um mistério hoje, assim, por que que os treinadores hoje têm um medo, acabam passando isso aos corredores amadores, o medo de se correr em jejum. Não, não corre em jejum porque você vai perder massa muscular, vai desmaiar, vai morrer. E aí eu falo sobre, não faz sentido esse medo do jejum. O jejum, ele é melhor para a corrida? Não, ele não é melhor. Ele é pior para a corrida? Não, ele não é pior. Ele é seguro. Se a pessoa corre em jejum, corre em jejum. Se a pessoa não corre em jejum, não corre em jejum. Então, quando eu falo de nutrição, eu falo basicamente do jejum e também da hidratação. Tem aquele negócio, ó, beba água a cada 15 minutos. Eu não consigo beber água a cada 15 minutos correndo. Não consigo, desculpa. E mais do que isso, se você corre mais do que meia hora, você aqui não basta beber água. Tem que beber água, perdão, tem que beber bebida esportiva. Cheia de açúcar, não faz o menor sentido. Então eu explico como, a gente precisa beber bem menos água do que dizem que a gente precisa durante a corrida. E dois, como a bebida esportiva, ela só é uma alternativa interessante em casos bem específicos, ou seja, mais de uma hora e meia correndo, ou um ambiente de extremo calor e baixa umidade. Então eu falo sobre o exagero da água, o exagero da bebida esportiva, e a paranoia com medo do jejum da corrida. A gente realmente não leu esse seu segundo livro, a gente não tem o costume de correr, mas eu sei que existe esse movimento em torno de beba muita água e não tem muito o reforço da parte dos sais minerais. Eu sei que tem muitos corredores iniciantes que até passam mal pelo excesso de água e medo do sal, que também é uma coisa que está no imaginário dos esportistas. Pois é, o engraçado, eu tenho duas cachorras, né? Cachorros. E eu não preciso pedir para elas beberem água. Eu ando com ela, ando e corro todos os dias com elas.
não corro todos os dias, mas eu pelo menos ando e alguns dias eventualmente corro. É, e no momento eu preciso falar para elas, por favor, bebam água agora. Não, é. Elas correm, na hora que para em algum lugar que tem água, elas bebem e eu não preciso medir o quanto elas bebem de água. Não, você precisa de um copo a mais de água. Ela bebe, satisfeita, ela para. E por algum mistério, alguns treinadores acham que a minha labradora é mais inteligente que a gente. Porque eu não consigo calcular quanta água eu preciso, mas a minha labradora consegue. Não, deu sede? Bebe água, não deu sede? Segue correndo. Não existe mistério. Se a gente precisasse de alguém do nosso lado nos avisando sobre a água, a gente já teria morrido. Assim, em algum momento você teria esquecido, teria morrido. E a gente não morre. As pessoas que precisavam disso, se existia alguém com essa mutação, já foi selecionada. Já foi selecionada. Que ela não está mais aqui entre nós agora. Tem um dado muito interessante, já fugindo um pouco. Obviamente eu não falo só disso no livro treinador, sim, mas quando você pega os grandes... Os melhores corredores são justamente aqueles que se desidratam mais durante uma prova. Ou seja, não beber água também é uma vantagem competitiva para eles. E o mito dessa água, da necessidade da água como essencial, vamos dizer assim, na corrida, a partir de um estudo sul-africano de acho que 50, 60 anos atrás, em que eles pegaram as pessoas que terminaram a prova mais desidratada, então eles calcularam a base de desidratação, vamos dizer assim, em função desses corredores. O que eles não perceberam ou esconderam da gente foi que os que mais desidrataram foram justamente os que ganharam a corrida. Ou seja, não que a desidratação não trouxe perda para eles, na verdade trouxe uma vantagem para eles. Então é um nonsense, total. Quando a gente fala disso, de ignorar os nossos próprios estímulos, nosso próprio feedback do corpo em resposta à atividade física, seja no caso da água, é praticamente impossível não lembrar do fato de que quando a gente treina de maneira intensa, a gente fica com mais fome. E muitas vezes existe, as pessoas esquecem disso e falam, não, a pessoa está treinando, eu vou passar mais comida para ela, necessariamente eu vou ter que comer a mais, como se não fosse ter essa resposta do corpo de ter mais fome. Pois é, e nem só isso, né? O cálculo, eu nunca, para nenhum cliente meu, fiz cálculo calórico, seja de consumo ou de gasto. Na verdade, eu nem sei mais onde estão as formas que eu tenho das minhas anotações, não sei, então eu sei nem fazer mais os cálculos. Eu sou corredor, eu já corri maratona 4, 5 vezes. E eu lembro, eu te falo por experiência, vocês não correm, mas eu te falo por experiência própria, que quando eu fiz maratona, eu corri meus longos, eu sempre faço de sábado, né? Aqueles longos simulando a maratona. Eu fico imprestável, porque eu corro de manhã e fico deitado o dia inteiro. Melhor essa atividade física. Diminui completamente. Só termogênese que não é da atividade física. E assim, eu só volto a correr na segunda. Eu corro no sábado, só volto a correr na segunda, porque eu sempre domingo eu nunca corro. Então eu corro no sábado de manhã, eu fico imprestável até segunda noite. Isso não entra no cálculo, né? Eu não tô aqui, o pessoal chama, vamos para um barzinho? Não, imagina, quero ficar deitado aqui sem fazer nada. Né? O corpo se equilibra. Então eu bebo mais água, porque eu corri muito mais, eu sinto mais fome, mas depois se compensa. O corpo tem uma homeostase incrível, genial. Né? Então vamos dizer que a nutrição ignora isso, infelizmente. A ciência da nutrição ignora isso. É um mecanismo super robusto, né? No caso, afinal, a gente está aqui agora. Agora, por isso. Perfeito. A gente até começou falando aqui, antes de começar a gravar, né? O princípio da intervenção. A gente estava falando, os nutricionistas geralmente vão querer mudar sua dieta, sempre vão querer. Acho que um mote, assim, que me... incentivou a gente a fazer essa pergunta. Acho que foi quando... Será que foi? A gente estava lendo o Taleb, eu não tenho certeza. Eu sei que uma vez, eu sei que um resumo assim que ficou na minha cabeça foi tipo, se você está bem, está comendo bem, sentindo bem, não vá ao nutricionista. Sim, que era baseado nesse princípio. Meu princípio que eu falo para todo mundo, ainda que fira o meu bolso, não vá ao nutricionista. Assim como quando na saúde, né, ou seja, enquanto você estiver saudável, você não deve nem ir ao médico, e nem ir ao nutricionista, nem ao dentista. Você não deve ir ao profissional de saúde quando você está saudável. Porque toda a área da saúde, todos os profissionais da saúde, eles são
tudo organizado, tudo feito, de um modo em que você intervenha, você faça alguma coisa. A pessoa vem até seu escritório, vem até seu consultório, você tem que fazer algo. E isso é um problema, porque quando a pessoa chega saudável para você, você imagina, vamos, o que a gente estava conversando, imagina que você tem uma dieta perfeita. Você vai no nutricionista, ele vai mexer na sua dieta, porque ele tem que mexer, é o papel dele. E, óbvio, você vai ter profissional que não cai nessa tentação, mas a maioria dos profissionais vai cair nessa tentação. Então, um problema muito grave na área da saúde é o excesso de intervenção. Porque é na intervenção que a área de saúde faz a renda dela, faz o dinheiro dela. O salário do profissional de saúde vem enquanto mais intervenções ele fizer. Então, obviamente, que ele vai fazer intervenção, você estejando doente ou saudável. Então, o princípio que eu sigo, que eu recomendo é, durante a saúde, fique na sua. Não faça nada, deixe que a meio da natureza seja o seu médico. Faz sentido, né? Mesmo, segue até aquela linha de perguntar pro barbeiro se precisa cortar o cabelo, né? Porque, de fato, ele sempre vai achar alguma coisa para cortar, assim como na saúde sempre vai buscar intervenções. Sim. Só que o cabelo volta a crescer sem nenhuma consequência. É, perfeito. Bem, exatamente isso. Exatamente. Ô, Balu, e como você vê, né, essa questão da nutrição pro futuro? Porque parece que aqui ultimamente, nos últimos 5 anos principalmente, está expandindo bastante essa ideia de comida de verdade, menos açúcares, farinhas. É, tem essa onda aí de vários blogs espalhando isso de baixo e vários nutricionistas e médicos já se atualizando. Mas a gente vê que ainda a maioria, tanto dos profissionais quanto dos leigos, ainda não comprou essa ideia, na mídia ainda não está sendo vendida essa ideia. Como você vê isso daqui para frente? Você que já é um profissional que já segue essa linha. Eu acho que nesse ponto assim, eu sou em parte otimista e em parte pessimista. Se eu acho que essa linha comida de verdade, ou paleo, ou low carb vai ser mainstream, vai ser o preponderante, não acho. Vou até mais longe, acho que não tem como ser o norte de uma diretriz nutricional oficial, governamental, por exemplo, como, sei lá, a Suécia está adotando. Acho que não há como. Porque o dinheiro tá aponta para o outro lado. Então, é muito ingênuo achar que de repente todo mundo, não, beleza, vamos ser contra a intervenção e vamos comer mais comida de verdade. Acho que é muito improvável, muito improvável. É difícil você competir com a indústria alimentar. Sabe, eu não sou mesmo adepto da teoria da conspiração, não acho isso. Não acho que tem meia dúzia de CEO reunidos agora, desenhando o futuro do mercado, não acho isso. Mas toda a economia ela é voltada para a intervenção, ela é voltada para você, para a praticidade, para você chegar no supermercado e comprar uma comida congelada. O prazer que o açúcar e a farinha nos dá é muito difícil de você negar, está ali dentro da nossa genética. Então eu não acredito nisso, sou bem pessimista quanto a diretriz ser alterada. Mas por outro lado, eu acho que o crescimento dos portais, blogs, livros, profissionais de saúde mostrando qual seria o caminho, entre aspas, correto da nutrição, ele é bom para aquele que se interessa. Então, a pessoa que se interessa, hoje ela tem, ela consegue, mesmo sem falar inglês, ela consegue hoje numa livraria comprar o Por Que Engordamos, ou o Sem Medo da Gordura, ou o Seu Sem Destino. Vai abrindo possibilidades. Isso é muito bom. Então, entra no meu site, acompanha vocês, e ele tem informação acessível, mesmo não falando, não sendo formado na área de biologia, nem falando inglês. Então, nesse lado, eu sou otimista. Eu acho que você vai conseguir, sem precisar recorrer a nutricionista, sem recorrer a médico, a melhorar a sua nutrição. Isso é muito bom. Nesse ponto, eu sou bem otimista. Ah, com certeza. Acho que é legal esse ponto que você falou de não ser a teoria da conspiração, porque acho que, na minha opinião, né, os agentes, a gente de maneira mais egoísta do que essa conspiração, um grande cartel da indústria. Acho que eles não precisam disso para o status quo se manter. As pessoas querem a praticidade. Grande parte das escolhas alimentares, as pessoas não é movida
pela busca de mais saúde e desinformada. Muita gente só busca um prazer momentâneo e uma coisa barata. Então, acho que não chega a precisar dessa marca de desinformação, embora... Exatamente, assim, duas coisas que eu falo muito quando eu tenho meus clientes, que eles sempre me perguntam, e é o que eu acho que é mito, eu nunca parei para mostrar no Excel que é verdade o que eu vou falar, mas quando as pessoas perguntam, a dieta que você está propondo, ela é mais cara? Ou muito, vamos dizer, muito mais cara? Eu falo, não, ela não é mais cara. Ela pode ser, dependendo do seu gosto, né, gastronômico, culinário, que seja, ela pode ser um pouco mais cara. Não é muito mais cara, pode ser um pouco mais cara. Mas ela não tem que ser, ela pode ser. Mas ela é sim, e aí eu tenho que ser honesto, ela é mais trabalhosa. É mais trabalhosa. A pessoa que falar que não é mais trabalhosa, sei, pode, talvez mentira seja uma expressão muito forte, mas ela não está sendo mais de tão alto. Eu acho que, na verdade, agora eu vou falar na minha opinião, como uma pessoa que eu sempre busquei me informar sobre saúde, só que eu buscava nas fontes erradas antes, eu lia o portal do UOL, eu fazia um monte de besteira, comia a cada 3 horas e fui a nutricionista e um monte de coisa que não era uma boa profissional. E, enfim, tomei várias decisões que eram estúpidas e dava muito mais trabalho e era mais caro. Perfeito, porque perfeito. Eu tentava fazer uma intervenção no que eu achava que era certo. Então era o pão com 12 grãos, com margarina, Becel, e tem mais de um tipo de Becel. Eu comprava mais caro porque tinha mais ômega 6, que era bom pro coração. Eu te garanto que comprar carne moída e fazer feira é muito mais barato. Concordo. E a gente cozinha para 2 homens adultos uma vez por semana e come de segunda a sexta esses alimentos. Faz jejum de café da manhã. Antes eu fazia 2 marmitas só de lanche, porque eu tinha que comer a cada 3 horas. Aí uma era pão integral com queijo branco e peito de peru. A outra era um monte de fruta que eu ficava cortando manga, mamão, banana. Super legal. Dá super trabalho e tava com fome logo depois. Dependendo do que da onde você sai, pra onde você sai na low carb e palio, pode ser que você tenha até uma diminuição do custo e do trabalho, né? Tipo, você passar a fazer 1-2 refeições por dia e cozinhar 2 vezes na semana sem ter que preparar lanche todo dia, talvez você vai ter até menos trabalho, provavelmente. Por exemplo, eu vou falar no meu caso, eu tenho uma média de 2 refeições por dia. Geralmente, um café que... um almoço, que às vezes não é almoço, às vezes é às 10 da manhã, às vezes 2 da tarde, depende da minha agenda, depende da minha forma. E o jantar, que é religioso ali, 9, mais tarde do que eu deveria, 9, 10 da noite. E sim, eu não tenho trabalho de fazer lanches, não tenho trabalho de fazer o café da manhã às 8 da manhã, perfeito, concordo, não tem como discordar. Mas, por exemplo, no meu jantar eu faço uma carne, sempre, eu sou meio metódico, uma carne e legumes. Eu vou lá, eu corto legume, eu pego a carne, jogo no fogo e tal. E seria muito mais fácil eu puxar um pão 12 grãos, sim, pegar um peito de peru fatiado e eu faria isso em 3 minutos, eu teria gostado. Sim, claro. Aí não, mas eu tenho o trabalho de ir lá, colocar o fogo, picar os legumes, então sim, dá mais trabalho. Mas olhando desse ponto de vista, quando você faz 5-6 refeições, dá muito mais trabalho. E eu acho que também tem uma questão de prática. Já teve época que eu cozinhava 2 vezes ao dia para comer. Eu perdia várias horas fazendo. Eu falava, ah, vou fazer um pernil no almoço. Pega o pernil, enrola no alumínio, vai o gás, um tempão. Aí depois na janta eu vou fazer um caldo de osso o resto do dia, desde o anterior. Eu pego esse caldo e fazer uma sopa, dá muito mais trabalho. Quando eu falo para as pessoas que eu não como folhas em casa, as pessoas meio que se assustam. Eu falo, não, eu como 7 legumes toda noite. Só que eu não como folha. Se eu e uma mulher só. Se a gente compra folha, vai estragar. Mas a folha eu como na rua. Entendeu? Então, para facilitar o meu trabalho, já tem que comprar folha cada dia sim, dia não. Eu como só legume, que eu compro uma vez na semana só e fica na geladeira. É, mas o nosso caso também, a gente não compra folha em casa. Quando a gente compra uma folha com repolho, a gente refoga. Uma coisa assim. Mas folha eu compro sim, sim. Eu acho que, então acho que tem muito como você comparar. Claro, se você chega em casa e come miojo, você vai comparar com fritar um ovo dá mais trabalho, seja mais coisa que fazer miojo. Ou uma lasanha congelada. Ou uma lasanha congelada. Pensando no nosso caso, não no caso daquelas pessoas que comem um salgado na rua, que o trabalho é realmente zero, zero, né? Aí, barato, com certeza né? É barato, mas trabalho caso, vai ser mais caro. Agora, se você já tentava levar o seu dia saudável, no mínimo
um estilo de vida gourmet, mesmo comendo porcaria, ele sai caro, mais caro do que feira e açougue. Se, claro, você não precisa comer picanha de anos, pode comer carne de segunda. Então tem muitas opções. Acho que é uma dieta assim democrática, na minha opinião. É muito democrática. Se você quiser fazer salmão e carpaccio todo dia, pode também, né? Eu falo isso para as pessoas, no pernil não tem nada, absolutamente nada de milagroso no pernil. Mas eu como pernil 6 noites por dia. Gosto, R$9 o quilo. É muito bom. É provavelmente o corte que eu mais gosto no porco. Eu como 6 vezes por semana, 6 noites por semana eu como pernil. R$9 por quilo, não dá pra dizer que é uma carne cara. Não dá. É, o pernil realmente é o que eu mais gosto, porque o bacon é o ar com cor. É verdade, o bacon é uma outra categoria. E assim, você já deu uma pincelada sobre como é sua alimentação, então mais ou menos você almoça, barra lanche entre 10 e 2, que é uma coisa que o pessoal pode se interessar de saber, né? E o seu jantar geralmente é pernil por volta das 9h30. É, 9, 10 da noite. E tem mais outros hábitos saudáveis? Se você meu dia a dia é bem... Tem que parar todo dia para saber como que é o meu dia seguinte. Tirando sábado e domingo, que geralmente eu não trabalho, quase nunca. Às vezes... Você vai com muito, por exemplo, se eu corro, corri ontem muito à noite, fui na academia, acordo com fome no dia seguinte, não é o caso, por exemplo, mas se hoje eu tivesse acordado morrendo de fome, eu ia lá, colocaria 4, 5 ovos junto com barrigada na frigideira e fazer ovo mexido. Coloco o queijo que tiver na minha frente. Eu gosto do gordo. Então, sabe, gorda, barrigada e 4, 5 ovos mexidos, mexo e como isso com um pouco de café. Esse seria o meu café da manhã, por exemplo. Aí, meu almoço, geralmente, eu busco almoçar com os clientes em restaurante do tipo buffet. Eu como saco, como a folha que eu nunca como em casa e os legumes que eu nunca como em casa. E a carne que tiver, obviamente, seguindo, né, a linha... grelhado ou assado, aí também a carne que tinha no restaurante, infelizmente os donos insistem que peito de frango é uma boa opção, então eu tenho que ficar geralmente com sobrecoxa ou com algum outro corte mais gordo. Quando eu tenho alguma fome, assim, a ponto de querer fazer algum lanche, aí depende, pode ser iogurte natural, pode ser, eu gosto muito de morango, não tem uma regra. Café eu tomo sempre com creme de leite, gosto muito, um vício ou nata. Onde eu moro é difícil achar nata, então a maioria das vezes é com creme de leite. Se eu acho nata, eu compro e é café com nata. No jantar, 7 legumes e pernil. Às vezes pernil e sobrecoxa, às vezes pernil e barrigada, às vezes pernil e costela. Pernil, prato, garfo, faca, toa. E você também pratica corrida, né? Como é a sua rotina de exercícios? Eu gosto de correr à noite, mas eu estou tentando correr mais cedo. Então, mais a ver com você, com o circadiano, com a sua agenda? O que você buscou? O meu circadiano pede para eu correr à noite e a minha agenda pede que eu corra de dia. Então, hoje eu corro na hora que dá, então, às vezes eu corro 10 da manhã, às vezes eu corro 3 da tarde, às vezes eu corro 10 da noite, mas eu corro. Então... Aí depende se é no Ibirapuera, se é no Severo Gomes, se é no Bosque do Morumbi, depende. Então, cada dia é um dia, mas eu corro. Como eu disse, estou tentando correr de manhã. E quando eu faço academia, também gosto de à noite, mas às vezes eu faço de manhã, conforme a agenda pede. Ou 80% das vezes eu corro em jejum. Quando é de manhã, em jejum total. Ou quando é à noite, eu corro em jejum, sei lá, 6 horas. Hoje eu já não consigo mais comer e correr. Eu vejo como eu como pior. E aí depois da corrida, se é de manhã eu não como, depois da corrida, porque eu não tenho fome. E quando é à noite, como jantar, à noite eu tenho fome. Então, quando eu corro à noite, aí depois da corrida eu janto. Não porque eu faça bem, mas porque eu tenho muita fome. Mais ou menos assim. Não existe uma estrutura, meu dia é meio bagunçado. Você falou dos 7 legumes, eu fiquei curioso, tenho certeza que muita gente que ouviu a gente também. Puramente por gosto. Não existe milagre. Pimentão amarelo e vermelho, que eu gosto. O pimentão vermelho é um dos que mais retém agrotóxico, então isso tem uma dor no coração pra comer, mas eu gosto, então eu como amarelo e vermelho. Jiló, que eu gosto, tomate cereja, que eu adoro. Abobrinha, cenoura e cebola. Tudo grelhado.
menos o tomate que é cru. Ah, sim. É, tomate cru, os outros 6 grelhados. Grelhado com um pouco de banha para não bagunçar a frigideira e o tomate cereja eu coloco na direita do prato. Não tem nada de milagre nisso, é o que eu gosto. Por exemplo, não gosto de pimentão verde, então não como. Não gosto, sei lá, de chuchu, então não como. Você gosta das pessoas, come o que você gosta, eu como o que eu gosto. Legal. Muito bom, acho que essa é uma ótima frase. Essa é uma ótima frase. Deixa eu encerrar. Você tem mais alguma pergunta? Eu queria, antes da gente encerrar, e que depois deixar seus contatos lá das mídias sociais, site, Facebook, o nome dos seus livros, a gente vai deixar todos os links aqui embaixo para o pessoal acompanhar seu trabalho, blog, recorrida, etc. E qual era a sua última pergunta? Não, eu perguntei se você tinha uma pergunta. Não, acho que não. Então? Ah, então... Pode, por favor, deixar seus contatos aí, pessoal, achar o nome dos seus livros, mídias sociais. O livro, os impressos são vendidos só online, apesar de serem impressos, que é o Nutricionista Clandestino, foi o primeiro, e depois na sequência eu lancei o Treinador Clandestino, é bem mais voltado para a corrida, mas é o Treinador Clandestino. Em mídias sociais, eu tenho um blog que fala basicamente de corrida, que é o blog recorrido.com, blogrecorrido.com. Tem o blog O Nutricionista Clandestino, que geralmente eu falo, obviamente, de nutrição, voltado mais para essa linha low carb, emagrecimento, açúcar, né, diretrizes. Redes sociais, você vai me achar no Twitter, Danilo Balu, e também o Nutricionista Clandestino. Facebook, Nutricionista Clandestino, Danilo Balu. Mais e-mail, Danilo Balu, tudo junto, @hotmail.com, @gmail.com. Atendo pelos dois. E acho que é isso, né? Instagram também, Danilo Balu, só deixar no Instagram também. Certo. Quem tiver se interessando em consultar com vocês, tem vagas abertas agora? Tem. Como que eles entram em contato? É no e-mail? Por e-mail. E-mail é mais fácil. Eu respondo, se eu tiro dúvidas, horário, local, tudo. E se você tiver algum pedido aí, alguma mensagem final para deixar para nossa audiência, uma coisa que você gostaria que todo mundo soubesse ou lembrasse no dia a dia, qual seria? Gente, eu acho, e de verdade isso, eu acho que a nutrição é muito simples, o profissional de saúde que tenta, como pode dizer aqui, dizer que é complexo, é muito fácil, comer bem é muito mais fácil do que parece. Os 7 legumes que eu te falei, eu como exatamente os 7. Então, se você fala, varia os legumes, eu como os mesmos 7, eu não vou comer outros. A ideia da variação na nutrição é sobrevalorizada, né? Então, acho que é muito simples, você come a carne que você gosta, come os legumes que você gosta, come eventualmente frutas de baixo açúcar, é muito simples. O difícil mesmo na nutrição é você resistir às tentações. É resistir a um bolo, resistir a um doce, a um sorvete, esse é o difícil. Ainda mais num ambiente que é obesogênico, né? Com comidas hiperpalatáveis, a dificuldade é que você está inserido nesse local. Pois é. E a pessoa que ela tira a renda dela te oferecendo uma coisa que ela sabe que vai te gerar prazer e vai fazer você voltar a ela. Mas a nutrição, ela é simples, a pessoa não tem na cabeça que ela vai ter que ir atrás de um profissional e que ele vai passar uma dieta super complexa, porque, na verdade, é muito mais simples do que a gente imagina. E é isso, acho que é buscar uma vida com menos intervenções, menos refeições, é muito mais simples do que a gente imagina no primeiro momento. Perfeito, Balu. Então assim a gente encerra mais um episódio do nosso podcast. Esperamos que vocês tenham gostado. E se você gostou, lembra de ir lá no iTunes e avaliar nosso podcast 5 estrelas. A gente tem poucas avaliações e isso é muito importante para continuar crescendo esse canal. A gente se vê no próximo episódio. Um forte abraço do Sr. Tanquinho. Você acabou de ouvir mais um episódio do podcast do Sr. Tanquinho. Não deixe de se inscrever para não perder nenhum episódio com os maiores especialistas para a sua saúde.